faca justo no Enzo. Vamos pra cima pro bebê. Vou partir aqui, ó, daqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 14, 15, 16, 17 votos pro Meme. Vão pra cima pro SB. Começando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Quarto round. Foi 17. Oi? Tá de novo os papo. Tá, peraí aqui, ó. Me corrijam. Deu 17 a 17? Isso! Quarto round. Vai o quarto. Quarto. Inédito, hein? Vamos lá, velho. Quarto round. Ei! Só se fizer barulho pra caramba, hein? Ei, não quero nem me ouvir. Quem que é o quarto round? O tema desculpa, o mano já tinha lançado. Ei, o mano que tava aqui tinha lançado outro tema. Qual que era? O tema. Daí eu vou lançar pra ele, depois eu lanço o teu, fechou? Mulher? O próximo? Fechou. Vai, já pega. E aí, o tema? Nunca desista. O tema do quarto é nunca desista. Oi, gente, vamos ver. Consciente, vai estar consciente. Porque 17 é 17 é maldade com quem tá apresentando. Isso é louco. E aí, aqui, ó. Quem terminou, começa. Na real, não. Fala aí pra ver quem começa. Vai ser justo. Porque é o quarto, né? O quarto é doideira. Aqui, ó. Bebê começa, nunca desista e solta o beat. E essa é a sétima batalha aqui na Praia da Armação. Olha só. Fica a dica. Toda sexta-feira, das 7 às 11. Batalha da Armação, armado de argumento. O que, que vocês querem? Conhecimento! Batalha da Armação, armado de argumento. O que, que vocês querem? Conhecimento! Nunca desista. Vai ser assim. Tá ligado? A maldade não se esconde, nunca desista dos seus sonhos, porque assim tudo vai longe, tá ligado? Tá bom, mano, tá ligado? Quatro round, tá aqui, eu e meu mano, vamos aí, rapaziada, vamos juntos improvisar. Vamos cantar um rap aí pra nós relaxar, tu tá ligado? Sai da casa 5 horas da manhã pra trabalhar e voltar arrombado. Paciência, esse aí é o capitalismo, tá ligado? Na favela é muito egoísmo, tu tá ligado? A consciência é de cada um, vamos aí melhorar esse mundo. E agora? Por isso hoje tô aqui, então mano, eu corro atrás do meu sonho. E com ele junto, mano, eu sigo compondo e compondo as minhas ideias e muito amor. Cê tá ligado, maluco, e fazendo um favor de fazer alguma coisa pras pessoas não desistirem desse mundo que tá uma bosta. E eles pensam, como é que eu não vou desistir? Se o mundo maluco parece que vai acabar aqui, mas não vai acabar não. Não desista porque vai vir muito amor desse coração. Barulho pro quarto round! Ué, quarto, pô, completamente especial. Pô, aqui, ó, vou pedir votação consciente pra um só. Muito obrigado. Aí, ó. Como é o quarto, é só mão pra cima. Mão pra cima pro Meme.